continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.